E agora vai ficar aqui o nosso segundo convidado desta noite, que é o Américo, que canta muito bem o fado, eu já ouvi cantar, tem raça. Ele vai-vos cantar também dois fados. Para a seguir, então, temos aqui o nosso Carlos do Carmo. Mas para já, o Américo. Onde é que ele está, Américo? Estás com vergonha esta hora? Onde é que eu estou com vergonha?